Um surto de gripe numa comunidade em Cavalcante mobilizou equipes dos bombeiros e da Secretaria de Saúde para atender mais de 80 pessoas. O local é de difícil acesso e os moradores dos povoados não conseguiam chegar até as unidades de saúde para receber o atendimento. Vou conversar agora, né, com aqui via internet, né? Nós vamos bater um papo com a Gessélia Batista, que é secretária de saúde lá de Cavalcante, que vai trazer as informações. Secretária, boa tarde. Boa tarde. Bom, como é que vocês estão fazendo para a saúde chegar até essas pessoas que estão nessas áreas isoladas? A nossa situação aqui ela não está sendo fácil. Nós estamos contando aqui, né, com o apoio do Corpo de Bombeiros, né, com o helicóptero e também com a equipe por terra e também a equipe da SEMAD, né, que tem dois carros disponíveis aqui no nosso município. Mas o acesso a essas comunidades estão bem complicados mesmo, né? E hoje, graças a Deus, abriu, né? Hoje nós não choveu aqui ainda, então tivemos condições do helicóptero ir, né, até as comunidades. Hoje nós estamos com duas equipes em duas comunidades, comunidade quilombola São Domingos e a comunidade quilombola do Vão de Almas. Ontem nós conseguimos chegar por terra, né, na comunidade Engenho 2. Bem complicado, bem difícil, muito atoleiro. Tivemos que ter ajuda até de tratores, né, para poder desatolar os carros, até a gente conseguir chegar às comunidades, levando aí a equipe médica, né? Agora, como é que a vacina tem chegado a esses locais, secretária? Sim, na verdade, a questão da vacinação, ela está bem avançada no nosso município. Antes ainda de começar esse período bem crítico de chuvas, nós já conseguimos, né, fazer a questão da vacinação, a gente já tinha feito a vacinação das pessoas acima de 12 anos, né? Agora está chegando a época da gente fazer já a segunda dose, né? Então, vai ser um desafio a gente conseguir chegar até lá para poder fazer essa segunda dose ou dose de reforço, né? Vai ser bem complicado. Agora, algumas pontes foram levadas ou foram destruídas, alguns acessos foram interrompidos. Então, a única forma, então, é através de helicóptero ou através de carros muito altos, dando muita volta, né? Exatamente. Através do helicóptero, né? Graças a Deus, eles têm nos ajudado demais aqui. E carro, tem que ser carro traçado e nunca pode ir sozinho. Tem que ir sempre de dois. E nos locais de atoleiro, a prefeitura colocou tratores para ajudar a passar esses carros. Mas carro pequeno não tem acesso a local nenhum aqui do município. Esse surto aí de gripe, como é que vocês estão lidando com ele? A situação é considerada de que forma por vocês aí? É surto de gripe mesmo. A gente tem feito teste rápido para Covid, tem dado negativo. Hoje nós estamos com 3 casos ativos, né, aqui em Cavalcante. Fizemos também coletas, né, para influenza. Estão no LACEN aguardando a liberação do resultado. O problema maior nosso aqui é porque são muitos dias mesmo de chuva, então as pessoas estão dentro de casa, então acaba que gripe mesmo, né? Então não só gripe, como a parte de otite, muitos casos aí de diarreias, né? Então são coisas comuns mesmo na questão de calamidade, onde as pessoas estão isoladas em suas comunidades e muitas das vezes tomaram, né, água logo no início ali, a água suja, né? Só depois a gente conseguiu levar o hipoclorito mesmo para as comunidades. Então, essas enchentes aí foram algo bem complicado e as consequências são essas, né? Estamos também com a equipe de endemias nas ruas aí, tentando fazer a prevenção da parte mesmo das doenças como dengue e leptospirose, né? Porque é algo que a gente já está assombrado que pode acontecer a qualquer momento. Até para a presente data, ainda não tem ainda nenhum caso de dengue confirmado no nosso município. Secretária Gessélia Batista, secretária de Saúde de Cavalcante, da região Nordeste do Estado, muito obrigado pela participação. Bom trabalho para vocês aí.